vai ser encaminhado, segundo o líder do governo, Fábio Novo, deputado, chega amanhã à Assembleia, é essa a previsão. Quer dizer, a intenção, como diz aí a manchete, é resolver o que o governo vai ajudar no transporte de Teresina até o fim do mês, veja. Na verdade, os deputados irão fazer uma emenda ao projeto do IPVA das motocicletas para incluir o IPVA dos novos ônibus e a autorização legislativa para a gente fazer o pagamento do subsídio dos alunos da rede estadual e dos policiais. E a questão do ICMS, do óleo diesel, dá para fazer por decreto e nós iremos fazer até a próxima semana. Então, concluindo, os três pontos que anunciei no Twitter serão concretizados até o final desse mês com o apoio da Assembleia Legislativa. É, rapidamente, Apoliana. É, Amadeu, e aí está sendo feito... Não, estou falando. O que, que vai ser feito por decreto e o que, que precisa a Assembleia aprovar? O que vai ser levado para a Assembleia é exatamente a questão do IPVA. Tá. Né? Então, tem, que já tem o projeto... Moto, vai ser junto feita do ônibus. Uma emenda do governador, né, através dos deputados, para que isso seja... votado em regime de urgência especial, foi assim como garantiu o deputado Fábio Novo já lá na casa. Tá. O restante dá para o governador fazer através de decreto e são medidas que não precisam da aprovação, por exemplo, da Prefeitura de Teresina, nenhuma delas, o governador faz e aí já automaticamente tem impacto nesse sistema e o cálculo desse impacto ainda está sendo feito justamente porque há uma deficiência de dados sobre o sistema atual. E só que essas movimentações da Câmara, da Assembleia e do Governador incomodaram o Palácio da Cidade. Nós mostramos ontem a reação do secretário de governo, Michel Saldanha, e hoje o prefeito se manifestou. É a manchete da Solange, Ari. Sim. Solange diz que o prefeito identifica palanqueiros. Doutor Pessoa reclama dos, abre aspas, palanqueiros, fecha aspas, na crise dos transportes. E diz que vai resolver o problema em 3 meses. Vamos ver. Poderes são independentes. E devo andar, monte. Querer entrar, adentrar no poder municipal sem não respeitar o sufrágio do voto não é bom. O prefeito é duro, o prefeito é forte, viu? Portanto, nós vamos fazer, trabalhar unido. Caso contrário, o prefeito vai resolver o problema do transporte coletivo de Teresina. O prefeito vai resolver o problema do transporte coletivo de Teresina em menos de 3 meses. Anote aí. Eu não aceito, né, não estou direcionando para o governador, não. É palanqueiro, cheio de palanqueiro. Mas não vai conversar ou não vão conversar com o prefeito de Teresina para andar juntos. Os poderes são independentes, porém, eu gostaria que andasse harmônico. Quem são os palanqueiros, Ananias, que o prefeito identifica? Olha, ele está se referindo aí aos potenciais adversários dele na eleição de 2024. Deputado Franzé, deputado Fábio Novo, tirou o governador Rafael Fonteles dessa história, porque ele, de fato, não concorre com ele. Apoliana? Amadeu, mas só que essa chegada do governador Rafael Fonteles também reforça o envolvimento dele nesse processo político-eleitoral. Agora, eu repito, as demandas que foram apresentadas pelos deputados, que foram acatadas pelo governador, deputados e vereadores que foram acatados pelo governador, não dependem da aprovação da gestão municipal, do Poder Executivo Municipal. Elas são tomadas pelo governo de estado, é questão de tributo estadual, a maior parte dessas medidas. E aí, a questão da gratuidade é que você precisa só de uma colaboração de dados, mas o governador pode adotar a medida e ajudar financeiramente a Prefeitura de Teresina. Então, agora, não depende de uma aprovação do prefeito Doutor Pessoa. Eu entendi. Pois não, Ananias? Não. Eu entendi aí, Cíntia, na fala do prefeito o seguinte, que ele está reclamando que fizeram, mas não foram até ele. Como os vereadores foram, quem não foi até ele foi o governador. E a Assembleia. É, mas ele tira o governador na fala dele. Não, sim, mas ele disse que... Por isso que eu até não citei os vereadores quando você perguntou, porque eles se encontraram. Os vereadores foram até lá. Ele está falando dos deputados. Agora, os deputados e o governador é que não foram até o prefeito. São duas coisas.
seria necessário que fossem, ou seria bom que fossem? Amanda, eu acho que não cabe vaidade nesse momento. A população está sofrendo muito. Se há uma solução, essa solução existe, ela é viável, ela é plausível. Se há entendimento para ela ser feita, eu, sinceramente, eu acho que não é momento para vaidade. Ari? Eu acho que ele se referiu aos vereadores também. Eu acho que ele classifica de palanqueiros, sim, os deputados estaduais. Eu incluo mais gente, eu incluo os deputados estaduais, Franzé Silva, porque é um candidato natural à prefeitura, o líder do governador na Assembleia, deputado Fábio Novo, incluo a Bárbara do Firmino, que foi à Câmara e criticou a inércia da prefeitura em relação à crise do transporte, também incluo ela na crítica que o prefeito faz, e incluo os vereadores pelo seguinte: o prefeito, ele recebeu os vereadores, recebeu a proposta, mas não recebeu bem. Eu avalio que ele recebeu ali como uma tentativa dos vereadores de pegarem o protagonismo para eles, darem uma solução antes dessa solução que o prefeito está prometendo. Então, eu acho que ele se incomodou, sim, com os vereadores, com o deputado Franzé, com o deputado Fábio Novo, com a Bárbara do Firmino, todos eles. Agora, como disse aí a Poliana, é um fato. Essa questão da isenção dos tributos, que vai ser votada lá na Assembleia, e essa questão do subsídio às gratuidades de policiais, penitenciários e alunos da rede pública, são atos do Estado. O governador tem a liberdade de fazer isso. Isso. Agora, seria interessante que ele fosse lá conversar e tal? Eu acho que essa conversa acontece mediada pelos vereadores. Os vereadores têm esse papel de mediar a discussão. Que os vereadores estiveram com... Justamente parte dessas propostas foram também apresentadas à Prefeitura de Teresina em outros momentos de discussão sobre essa situação do transporte. Então, os vereadores entendem que eles podem também fazer essa mediação entre o Poder Executivo e o Municipal, já que eles estiveram lá. Mas não tinha nenhum vereador aliado do prefeito com o Rafael ontem, não. Aliado do prefeito? É. Eleitoralmente, Venâncio, falando. O Venâncio do G9. É. O Dudu não é mais, né? Não. Não, o Dudu agora é oposição ferrenha. Vamos ver aí a manchete que é da Poliex.